dois, três. Esporte Nacional! Toda essa tarde maravilhosa. Finalista, cara, você foi a primeira série. Barulho pra quem gostou dos beats do Mate. Barulho pra quem gostou dos beats do BL. BL passa para a final. Muito barulho pra essa batalha. Valeu mesmo, Mate. Próxima semifinal, Caixa contra Cubo. Caramba, tá tendo uns nomes engraçados de batalha, né?